E aí, gateiros e gateiras apaixonados por gatos? Hoje eu quero fazer um vídeo bem diferente aqui com vocês. Eu quero mostrar para vocês alguns dos meus padreadores, alguns dos meus bebês. Fica aí que eu vou mostrando cada um. Lógico, tem alguns que não vem de jeito nenhum, não gosta de colo. A Tóquio é uma, né? Que você pega ela, ela já se joga, mas aonde você tá, ela tá junto. Mas vou te mostrar o Oliver, quero ver se eu te mostro a Maria, que tem 15 anos. Eu vou ver se eu começo por ela. Você vai ver que lindos os meus filhos. Iguais, provavelmente, os seus lindos aí. Fica comigo. Bom, e aqui tá a minha primeira menina, ó. Essa é a Maria. Ela tem 15 anos, gente. Ela nasceu em 2006. Ela é filha do meu segundo gato importado com a filha do primeiro. Ou seja, ela é filha do Aquamarine com a Rochelle, que era filha do Oliver. Tá aqui a minha menina, a minha gatinha mais velha aqui do nosso plantel. Às vezes ela é mal-humorada, sabe? Na hora do banho ela mete o dente na gente, ela não gosta de banho. Mas tá aqui minha menina de 15 anos, ó. Parece um bebê, né? Se ela fosse um adulto, ela estaria mais ou menos com 90 anos. Olha que fofa. Vou mostrar o Oliver pra vocês. Esse é o Oliver. Ele é um ponta lilás lynx. Ele é o papai da maioria desses bebês lindos que vocês veem aí nas redes sociais. Pode ver que ele já quer se mandar do colo. Só tem cara de bravo, mas é um amor. Esses gatos são a minha vida. Hoje eu queria mostrar pra vocês que a gente ama muito, né? Lindo ele, não é lindo? Lindo, meu menino. Essa é a Beata. Ela é uma torte, né? É uma escama, Sil Torte, e ela também é mãe de um monte de bebê lindo. Ela também tem 6 aninhos já. O Oliver tem 5 anos. Nem todo mundo gosta muito de foto nem de colo, né? Então veio a oportunidade pra gente estar mostrando essas crianças mais lindas do mundo. Essa daqui é a Safiri. Ela parece a Maria porque ela é sobrinha dela, é filha da Rochelle, que é irmã da Maria de barriga. Ela tem 6 aninhos também. Olha que filha linda. Sabe por que eu tô mostrando os gatos hoje? Porque principalmente quando a gente posta foto de filhote nas páginas, as pessoas falam assim, mostra os pais, porque os pais são judiados. Tá aqui, ó, pra quem quiser ver os gatos judiados, né? Muito lindos, né? Você tem que ter a paciência de comprar um filhotinho, cuidar bem dele, para que quando ele estiver maior, ele fique lindo assim. Isso é questão de dedicação, de amor e de cuidado. Dá tchau, vamos pegar outro neném. Essa menina aqui é a Shakira. Ela foi campeã de exposição também, assim como a Safiri e a Beata, que eu já mostrei para vocês. Ela também já tem seus 5 aninhos para 6 anos. Aí tá aqui minha menina linda, olha que linda, ela é uma Sil Lynx Point. Linda, né? Oh, tá frio, tá... Oh, gente, no frio os persas ficam com o narizinho entupido, sabe? Mas isso não significa que eles estão doentes, que eles vão morrer, que eles têm doenças ruins. Vocês têm que saber que é do persa, né? Isso, olha aí, que linda. Você tem que ter paciência para os seus filhotes crescerem e você ter gatos tão lindos assim. Esse é outro de nossos padreadores. Eu chamo ele de medroso porque ele é muito medroso. A vida dele é se esconder. Mas é um dengo. Eu não vendi ele porque a primeira vez que eu fui mostrar ele para uma pessoa, quando ele era pequenininho, ele fez xixi de medo na mão da mulher. E eu falei, nunca mais você sai daqui, né? Porque o que me importa é que eles sejam felizes. Não é a venda que tem que importar, é o bem-estar deles. E eu amo muito esse medrosão. Ele também tem lá seus 5, 6 aninhos. Eu não me lembro de todos, né? Preciso olhar. Filho do Aquamarine também, meu segundo importado da Rússia. Bom, esse cara sujo aqui é o Antoine. Ele é um exótico ponta lilás da minha linhagem ucraniana. Ele já quer se mandar, tá vendo? Então eu não vou estressar muito ele. Ele tem uns 3 aninhos. É um dos nossos padreadores também dos exóticos. Olha que coisa mais linda. Olha que menino lindo. Olha lá pra todo mundo, meu amor. Tá de cara suja.
Gente, quem já tá descabelada sou eu. Essa é a Tóquio comendo pelo, que todo mundo já conhece, né? Minha companheira, minha linda. Ela não gosta muito de colo, não. Mas aonde eu ponho o pé, ela tá atrás. É a minha paixão. Ela tem 1 ano e meio, ela nunca teve bebê, mas eu sei que ela vai me dar bebês lindos. Agora nada mais justo que mostrar os bebês, mas eles dois estão morrendo de medo. São filhos do Antoine, o exótico. Olha que coisa mais linda, gente. Tal pai e tal bebê. Não são lindos? São filhos do Antoine com a Beata, que eu mostrei, aquela mais escura. Lindos, né? Eu amo de viver. Amo. Muito lindos. Vou mostrar mais um bebê pra vocês. Gente, eu tô amando esse vídeo, amando mostrar meus nenéns pra vocês. Os nenéns grandes, os nenéns pequenos. Olha que coisa mais linda, olha isso. Todo mundo querendo fugir, né? Olha isso. Vão ser tão lindos quanto os pais que vocês viram. Bom, é isso que eu queria mostrar pra vocês. E falar pra vocês que eu criei, tô lançando um e-book, pra quem não viu ainda. Como ser um criador de gatos persas de sucesso, tá? Esse e-book já tá disponível em PDF. Eu vou liberar ele na sexta-feira e segunda-feira pela Hotmart. Então, se você quer ter gatos assim, com essa qualidade, se você pensa em começar a criar, em ter uma criação legal, saber que padreadores ter, saber como começar, eu acho que vai te dar um norte muito grande. Não é qualquer um que consegue ter esse padrão se não tiver um bom investimento, uma boa qualidade, um bom tratamento, uma dedicação e muito amor. Porque criação tem que se referir a amor, gente. Só amor, tá bom? Um beijo e até o próximo vídeo.